Pai, tu sai desse negócio, esse quarto é muito chato, pai. Por favor. Filho, não pode. Ai. Você é um Pikachu rico e Pikachus ricos têm que tomar cuidado para não ser capturados. Ainda mais aquele Pikachu do garoto da equipe Rocket que foi capturado. Mas ele é mó sinistro, pai. Deixa eu ser igual ele, pai. Por favor. Não, filho. Você é muito novinho. Por que eu não posso fazer nada, pai? Eu vou ter que ficar aqui nesse quarto? Sim, até virar um Raichu. Nossa, pai, mas eu vou ter que me dar uma pedra de evolução então, pai. Tá em falta, filho. O dólar tá muito alto. Ah, pai, eu não posso fazer nada, né? A vida é uma bosta, pai. Eu vou brincar com esse negócio aqui então, pai. Acabei. Filho. Pode, pai, eu vou brincar ali, tá? Não, para. Tchau, pai. Ó, eu aprendi um ataque novo, pai. Filho. Teletransporte. Pai, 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 pai. Tu não Ó. é psíquico pra teleportar. Pai, eu aprendi teletransporte. Não, pai, não bate não, pai. Então Dói. volta pra tua casa. Ah, pai. Por que ele pode dançar, pai? Eu quero dançar igual ele aqui, ó. Igual esse Raichu aqui, ó. Sinistrão, ó. É porque esse Raichu, ele, nossa, ele é maior que eu, filho. Vamos sair de perto que ele vai me agredir. Ele é bem melhor que você, pai. Por que você não é meu pai? Por que tem que ser ele? Você tem cara. Porque, filho, O eu sou quê? teu. Não é só o tamanho que importa. Eu sou level 39. Esse aí é level 27. Ah, pai. Você acha que você é mais sinistro que ele? O tamanho dele, pai. Tamanho não é tudo, filho. Vai por mim. Ah, pai. Eu tenho que ficar nesse quartinho, Entra pai. aí. O que eu vou ficar fazendo nesse quartinho, pai? Inventa, filho. Inventa moda. Ó, Papai vai comprar marmita e já volta, tá? Ah, pai. Deixa eu sair, pai. Por Fica aí. favor. Ó, fica aí. Ouviu? Ah, pai. Não posso fazer nada. Eu vou comer esse olho de aranha aqui também. Que hoje era o quê, ô moleque? Ué, eu achei aqui, pai. Tá dentro do baú? Ó, tu tá afogando comigo, filho? Ué, pai. Tá desrespeitando teu pai, tu quer apanhar? Ah, pai. Você não é tão Deixa eu iluminar esse sinistro. lugar aqui. Você não é mais sinistro que aquele Pikachu, pai. Pai, eu vou sair ali, tá, pai? Só pra te Eu vou meter botar. o louco. Ah, não, vou ter que usar um ataque em ti que eu não queria utilizar. Ah, você não tem as caras, pai? Aí eu tenho. Ah, pai, você não é de fogo, pai. Você não é tão sinistro. Filho, eu transformei meu raio. Não! Foi Meu. mal, pai. Eu explodi ali, pai. Foi mal, pai. Ah não, filho, agora tu vai queimar. Agora tu vai queimar, pivete, vem Você não cá! acerta, pai? Você... Não, pai. Não, pai. Tá doendo. Não, pai. Pai, Vai para, queimar, pai. vem cá, ô seu pivetezinho! Para, pai. Ô, pai, deixa eu subir, pai. Não posso fazer nada, pai. Pai, pai. Vou subindo. Não, filho! Tô pegando fogo, filho! Pai, eu vou pular lá de cima. Você sabe, né, pai? Vai pular de cima. Não pula, filho. Pai, tchau, pai. Não pula, filho. Tchau, pai. Pai, você não vai me alcançar, pai. Você não é mais sinistro que eu. Não, pai. Não, Filho. pai. Não, Filho. pai. Ai! Ó, pai. Eu vou pular daqui? Não! Ó, pai. Eu vou pular Pula daqui? então, vai, se tem macho mesmo! Pulei, pai. Ah, pai. Você colocou água, pai. Ai, pai. Quase morri, pai. A água não adiantou? Ai, pai, eu quase morri, pai. Você não me Viu? salvou, pai. Você não, você é um bosta de pai, pai. O pai tá dando super pulo, sai de. Filho. Pai, posso brincar no cavalinho, pai? Pode, Yoshi, claro. Tá bom, pai. Vou brincar aqui no cavalinho quietinho, tá? Filho, tu tá me deixando. Ó, só vou te falar uma O coisa. quê, pai? Olha o que eu vou fazer contigo se tu não me respeitar. Mas você não é um treinador, pai. Você é um Pokémon. Filho, Ah. eu sou tudo que eu quiser e mais um pouco. Ah, pai, por que tinha um Raichu Shine ali, pai? Eu quero ser Shine, pai. Aquilo ali é tua mãe que eu capturei. Ah, você capturou a minha mãe? Sim, capturei tua mãe. Por quê, pai? Porque ela não queria, daí eu capturei ela. Você usou uma Master Ball só pra isso? Sim, eu tenho outra. Nossa, meu pai é sinistrão, mano. Eu sei, filho, eu sei. Filho, mas tem uma coisa que não pode sair da moda. O quê? Eu vi falar, os banjos hoje em dia estão grátis, Ah, então tu. não, pai. Vai tocar banjo na tua casa, vai! Eu não quero tocar banjo, pai. Aprende! Nossa, eu não posso fazer Moleque, nada, vou te dar mano. uma surra. Nossa, eu não posso fazer nada da minha vida, pai. Tá bom, vou ficar Filho. tocando banjo aqui, pai. Filho. Fica. Para. Pai, parado, pai, senão Filho, eu tu não atiro. faz isso. Ai, tu não me Pai, atira, garoto. parado, pai. Eu vou matar você, pai. Filho, se tu fazer isso de novo comigo, eu vou te. Ah, não. Tá me irritando, garoto. E Tá me agora, pai? irritando. E agora, pai? Tu não Você sei, não. tu não sabe com que raio tu tá se metendo, Você não é. garoto. Cê... Não, pai, eu tô aqui dentro, pai! Meu pai me odeia, meu Deus. Se Boa. liga, agora tu não tem mais casa também. Ei, mas agora eu saio correndo metendo louco, pai. Eu tenho. Ai, para. Para, Toma, pivete. pai. Você não é louco? Você não é sinistrão, pai? Para. Cadê tu? Ó, pai, você não é. Cachorro. Você não é sinistrão, pai? Tô me escondendo. Pikachu, vou ter que usar minha técnica de teleporte. Opa, pai. De novo, pai. De Oi. novo, pai. De novo, Vem acho que. cá, filho. Pai, eu vou ali na cidade. Nossa, pai, que sala escura legal, pai.
Não, aí não tem nada. É, tô vendo, não tem nada, podia ter. Oh. Pai, para de me bater, pai, tá doendo. Volta. Eu vou te capturar, vou usar Master Ball. Você não tem as caras? Você não consegue? Ah, não tenho, é? Vem cá. Pai, você não é tão sinistro, pai. Eu sou mais sinistro que a Master Ball. Primeiro a gente tem que fazer... o Pokémon ficar com pouca vida, tu sabe, né, filho, pra capturar, né? Pai, você acha que você é um treinador Pokémon, pai? Eu sou um treinador. Eu vou ser, eu vou te capturar, filho, vou te treinar. Você acha que você é... Não, pai, você vai me matar, pai. Agora que você está com pouca vida, filho. Você não vai conseguir me capturar, pai. Filho, eu vou. Não vai, eu sou mais sinistro que a Pokébola, pai. Ô, pai, toca o banjo pra mim. Ah, o que tu quer, filho? Quer que você toque o banjo, pai. Toca aí. Dá o banjo. Boa, pai. Enquanto eu mato você. Pai, sai, pivete. Nossa, pai. Pai. O quê? Achei aqui um negócio pra me comer, pai. Não. Filho. Pai, olha aqui, eu vou ficar doidão, pai. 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 Filho, tô... cadê tu, filho? Eu tô doidão, pai. Não, filho, volta aqui. Pai, eu fiquei doidão, pai. Pai, come um desse, pai. Não vou comer, filho. E tu, agora que tu tá lentinho... Pai, é muito bom, pai. Fica parado. Que você quer, pai? Fica parado, filho, fica parado. Bonitinho, é, bonitinho. Nossa, eu vou comer o outro, pai. Vou para, moleque, para de correr. Nossa, tô metendo louco, pai. Ah, não, tá... Ah, não. Ah, não. Tem que... Vou ter que... Tu não tá fazendo isso comigo. O que, pai? Tu não tá desonrando tua família. Para. Ah, não, pai. Para de tacar isso em mim, pai. Para. Ah, pai, eu vou subir lá e vou me matar, pai. Na moral. Nossa. Sabe, tem água aí, ó. Você quer ver se eu consigo me matar, pai? Filho, tá bem? Tô comendo mais uma, pai. Tô ficando... Não, para. Tô ficando doidão, pai. Para. Nossa. Não, pai, você vai me matar, pai? Filho. Você vai me matar? Você tem que parar de ser assim. Pai, não, para! Errei. Pai, eu vou subir lá e me matar, tá, pai? Não, filho, não faz isso. Não, pai, é vida tá um cocô. Pelo amor, se tu ama tua mãe, não faz isso. Mas vem você, ama minha mãe, você capturou ela. Exato. Mas ela te ama mesmo assim, filho. Você acha que você é sinistrão? Pai, eu vou pular na cabeça daquele Raichu, pai. Olha lá, olha lá, pai. Olha lá, pai. Falei que eu ia pular na cabeça dele. Nossa. Falei que eu sou mais sinistro que ele. Veja pelo lado bom. Agora eu posso ir pras raves sem problema. Bom, galera, o Jean de novo não conseguiu cuidar do seu filho, hein, Jean? Meu Deus do céu, hein, Jean? Ah, mas tipo, exemplo. O quê? Quem disse que eu queria ter tu no começo, sabe? Eu e tua mãe. Nossa, aqui, ó. Nossa, cadê minha mãe? Cadê minha mãe? Nossa, você isolou minha mãe, mano. Você sentou... Vai pra lá, mano. Você sentou... Não merece estar aqui. Você sentou a bica na minha mãe. Olha aqui o Raichu Shine, que bonitinho. Mas bom, galera. A tua mãe é menor que tu. Ah, mano. Bom, galera, pra quem não sabe como que funciona o Who's Our Daddy, é o seguinte. Tem um pai e o filho, no caso, o pai era o Jean e o filho era eu, né? Tipo, e a gente faz como se fosse pokémons. Por exemplo, a última evolução do Pikachu é o Raichu. Então, o Raichu é o pai e o Pikachu é o filho. Aí a gente faz um negócio igual o jogo, que é o Who's Our Daddy, que o pai não pode deixar a criança se matar. Mas hoje eu me matei, né, Jean? Fazer o quê, né? Fazer o quê? É, tu vai ver, pivete. Você vai ver, você vai ver. Então, galera, vocês estão gostando demais do Who's Our Daddy Pokémon. Então, espero que vocês tenham curtido aí, beleza? Se curtiu, já sabe, deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. O canal do Jean tá aí na descrição, então se inscreve lá. E aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, beleza? Então é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!